Aqui é o André do Switch Brasil, a gente vai no terceiro capítulo de Mario 64, mostrando como pegar todas as estrelas. Nós já pegamos 20 estrelas e agora a gente tem que pegar as 8 Red Coins junto com todas as 100 moedas. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é tentar pegar a maior quantidade de moedas possíveis. E pronto. A gente já começa com 4, agora a gente pode ignorar. O pinguim, ela vai perguntar: você gostaria de fazer uma corrida? Você clica don't go, significa que você não quer apostar corrida. E se você não quer apostar corrida, você pode se preocupar apenas em pegar todas as moedas, que são várias, tá? Então, nessa descida aqui, a gente vai pegar a maior quantidade de moedas possíveis. Não era para eu entrar no porta-caminho, mas tudo bem. A gente pegou todas as moedas do porta-caminho mesmo assim. E a gente vai ter que voltar ali para pegar mais algumas moedas que estão faltando. Bom, sem problemas nenhum, nós descemos aqui. Abrimos essa porta. E agora a gente vai usar o teletransporte. Mas veja só o teletransporte. A gente pode pegar mais uma moeda vermelha, que está aqui. E mais uma moeda vermelha, que está ali. Beleza. E para completar... Não vale a pena pegar a moeda que está lá em cima agora, porque vocês já vão ver, a gente vai ter que voltar aqui também. Bom, tem mais uma moeda perdida aqui no fundo. Para pegar essa moeda é só ir bem devagar, porque é escorregadio e você não quer morrer. Bom, agora a gente já tem um total de 4 moedas vermelhas, faltam mais 4. Bom, agora a gente vai chegar até a pontinha aqui e parar. Ops, na verdade é aqui em cima, desculpa, é até a pontinha de cima. E agora nós podemos entrar na chaminé. E não apostar uma corrida, porque a gente não quer apostar corrida, a gente só quer pegar todas as moedas. Mais uma vez, se ela perguntar, você quer correr, você aperta não. Não vá, don't go. E aí você pode ir atrás das moedas que faltaram, de preferência sem morrer, igual tá quase aconteceu comigo. E agora você pode ir atrás de pegar todas as moedinhas. Bom, como você não está correndo... Você não tem que se preocupar com um pinguim assassino atrás de você. Então, foque apenas em pegar a maior quantidade de moedas possível, tá certo? E eu me matei, obviamente, porque eu sou um imbecil e não era para isso ter acontecido. Mas tudo bem, acontece. Bom, vamos fazer isso de novo. Dessa vez a gente não vai errar. Mais uma vez, a gente tem que começar pegando essa moeda vermelha aqui. Por que que a gente tem que começar pegando aquela moeda vermelha ali? Bom, porque pra gente não precisar voltar aqui em cima por mais uma vez, no caso. Bom, beleza, a gente sempre tem que falar não vá. Porque a gente não quer apostar uma corrida, porque apostar uma corrida agora não é bom. Por quê? Porque daí o pinguim pode te jogar pra fora do mapa e você tá preocupado em pegar moeda. Bom, sempre pega essa moeda azul e pega as duas moedas ali no canto. Você pode deixar passar uma moeda ou outra. Você não precisa pegar todas as moedas desse slide para ser bem sucedido. É só pegar a maior quantidade de moedas que você conseguir. Por que que você tem que pegar a maior quantidade que você conseguir? Porque quanto mais moeda você pegar aqui, menos moeda você tem que pegar lá fora. E aqui tem um número bem, bem significante de moedas. E agora a gente vai ter que entrar lá mais uma vez, porque mais uma vez eu escorreguei. Eu não sei o que tá acontecendo comigo. Eu jogo esse jogo 1 milhão de vezes. Eu passo essa fase sem nenhuma dificuldade. Mas agora que eu tô gravando, é claro, eu tenho que passar vergonha, né? É a maldição do youtuber. Você joga bem, aí quando você grava, você joga igual um pedaço de merda. É isso que acontece sempre. Bom, pelo menos já consegui pegar todas as moedinhas daqui. Beleza, vamos saltar no momento certo, pegar todas as moedas aqui, pegar essas moedas aqui também, entrar aqui de bonitinho. Já são 30 moedas, agora são 34, agora são 36, agora eu caí porque eu sou um imbecil. Pelo visto isso aqui vai demorar um pouquinho, então talvez eu volte quando eu pegar a maior quantidade de moedas possíveis e não morrer. Então, não, eu tenho confiança que agora vai. Eu tô confiante. Eu quase esqueci de pegar essa moeda aqui. Porque se eu tô confiante, eu não posso esquecer de pegar essa moeda aqui. Porque é menos trabalho que eu tenho depois.
Então agora sim, agora eu tô confiante, agora a gente pode passar no Manais. Não, obrigado, eu já apostei corrida com você e já ganhei, não preciso ganhar mais uma vez. Bom, eu já perdi a moeda azul, que é deveras importante, mas tudo bem. Quer dizer, não é tão importante assim, são só 5 moedinhas, mas é com o passar do tempo faz diferença. Bom, mais uma vez, a gente vai indo aqui um pouquinho mais devagar dessa vez, sem muita correria, e vamos focar em pegar bastante moedas, tá? Nós temos aí 59, 60, ótimo, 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 aqui tem mais um monte no final, mas pegamos 75 e dessa vez deu tudo certo. Várias moedas e falta muito pouco para completar, na verdade não falta nada, porque se a gente pegar o botão azul já é o suficiente para a gente pegar a estrela das 100 moedas. Bom, agora a gente ignora esse pinguim e agora nós temos 3 moedas vermelhas. Duas moedas vermelhas, desculpa. Aqui nós pegamos a terceira. E, obviamente, ali nós pegamos a quarta. E aqui nós vamos atrás da quinta. Para pegar a quinta, basta subir o trenó, o elevador. Você não sei como é que é. Teleférico. Basta subir o teleférico. É importante falar com essa bomba, mas não agora, porque a gente tem 81 moedas, a gente não quer morrer nesse momento, certo? Então aqui nós pegamos a quinta moeda vermelha. Eu tô fazendo a contagem para ter certeza que eu não esqueci nenhuma. E aqui nós pegamos a sexta moeda vermelha. E ali, mais pra frente, a gente pega a sétima e a oitava. A gente vai ter que voltar lá em cima e vocês já vão entender por quê. Então aqui a gente pega a sétima. E agora a gente pode dar um long jump para pegar as 100 moedas. No total que a gente precisava, basta chegar aqui. Pular no azul e pegar as moedinhas que estão faltando. Agora nós temos 97. Bom, ao pegar, não era para eu pular. Não era para eu pular, eu nem apertei para pular, jogo. O que, que você tá fazendo? Bom, agora eu vou fazer tudo pela ordem contrária também. Ah, tô traumatizado. A gente faz tudo do jeito errado. Pô, faltava 3 moedas. Tá de sacanagem. Ainda, vamos correr também. Vou pegar as moedas na corrida. Agora aí, eu taquei o foda-se. Ah, quer saber não. Pronto, olha esse corta-caminho incrível que eu fiz sem querer. Esperamos, pegamos 48 moedas. Ah, deve ser o suficiente. Eu que não vou descer aquele negócio de novo. Bom, vamos lá. Agora eu vou ter que focar mesmo, porque eu tô ficando furioso. Temos 2 moedas aqui. Temos a terceira, ao pegar essa. Temos a quarta, ao pegar essa. E agora, nós vamos voltar lá em cima, porque a gente precisa pegar muitas e muitas e muitas moedas ainda. Então vamos lá, para aqui na ponta. Desce aqui. Não desse jeito, eu queria pular lá embaixo. Beleza. Tem uma vida aqui.
E tem uma moeda vermelha aqui. A moeda de vermelha de número 5. Agora a gente pode descer aqui. Pegar a moeda vermelha de número 6. Dar um long jump. Cair atrás. Que ótimo. A gente pode matar esse bicho e pegar 3 moedas adicionais para nossas 100 moedas. E agora a gente vai descer o escorregador normal que a gente nunca desceu até agora. Bom, por que que a gente vai fazer isso? Porque a gente precisa pegar a maior quantidade de moedas possíveis. Porque eu peguei muita pouca moeda no escorregador. Então vamos lá. 71. 76. Tem mais 10 ali. Vamos pegar todas essas aqui também. 81. 83. Aqui, se eu não me engano, é vida, mas não custa olhar. Exatamente, aqui é vida. Não preciso de vida, porque nesse jogo... quando você reinicia, você sempre volta com 4 vidas mesmo, não faz diferença nenhuma. 85. 87. Então agora basta a gente derrotar o Homem das Neves, que nós devemos conseguir 90. Não. Sim, 90, exatamente. Yeah. Pronto! Agora nós temos 90 e com o super pulo lá em cima nós teremos exatamente 100 por causa das moedinhas azuis. Então, mais uma vez, dá um super pulo. Se você sem bater a cabeça, de preferência. Mas tudo bem, às vezes acontece. Para subir aqui é só chegar nessa parte aqui que você não escorrega e dá um super pulo. Você vai parar lá em cima, não tem muito segredo. E para acertar o super pulo daqui, você tem que ir até a bordinha e dar o super pulo. Só que mirar no lugar certo, que eu errei 2 vezes o lugar. Porque, né, quando tudo dá errado, as coisas continuam dando errado. Não sei o que tá acontecendo comigo. É a maldição desse jogo, a maldição do streamer. Quando você tá streamando, você joga e quem é um palhaço. E quando você tá jogando sério, parece que tudo é muito simples. É a maldição do streamer, confia, isso vai acontecer com você também. Bom, mas agora nós chegamos desse lado, a gente só precisa apertar o botão azul. Nós temos 2 moedas, cada uma das 5. E agora nós completamos 100 moedinhas, exatamente 100 moedinhas. Ufa! Estrela dá 100 moedas completada. Estrela das 8 moedas vermelhas completada também. Beleza? Essas foram 4 estrelas das 6 disponíveis. A quinta, a gente precisa levar um corpo até a sua cabeça. E a sexta, a gente precisa ir num lugar secreto. Então, a gente começa fazendo a quinta estrela, que é a de levar um corpo até a sua cabeça. Nós descemos aqui e nós vamos conversar com essa bolotinha que está aqui. Essa bolotinha vai pedir para você guiá-la até a cabeça. E aí, basta você apostar uma corrida até o final. Sim, eu comecei mal a corrida, mas não tem problema, porque a gente pode ultrapassá-la aqui. E agora a gente só precisa chegar aqui onde está a cabeça e ficar escondido atrás da cabeça para ela encontrar a cabeça. E uma vez que ela encontra a sua cabeça, ela fala com você. E agora que o Homem de Neve tem o corpo todo, ele pode te dar uma estrela. Muito legal esse boneco de neve, muito obrigado pela sua estrela, meu jovem parceiro. E assim, nós pegamos a quinta estrela e agora para a sexta e última estrela, que na verdade é a sétima, que a gente já pegou a do Score.
Nós vamos. A gente pode fazer isso de duas maneiras. A gente pode pegar o nosso teletransporte aqui e ir direto falar com a bomba. Certo? Nós precisamos falar com a bomba porque nós utilizaremos o canhão. Então aqui nós precisamos mirar para frente. Nós pulamos nessa ilha pequena. A gente conversa com a bomba. Uma vez conversado com a bomba, ela abre o canhão para você e pronto. Agora existem duas maneiras de sair daqui. Você pode pular no teleférico quando ele estiver descendo e morrer, porque é sempre isso que acontece quando você quer pular no teleférico. Ou você pode dar um super pulo em direção à ilha e você sempre vai chegar. Mas eu quis mostrar o sistema do teleférico para mostrar que não vale a pena. Então não pega o teleférico, é uma péssima ideia. Bom, agora eu já posso cortar o caminho por aqui mais uma vez, porque nós vamos no canhão dessa vez. Então nós precisamos chegar no canhão. Para chegar no canhão, é só vir aqui. E agora a gente tem que voar para o próximo lado. Bom, a primeira coisa a gente precisa mirar na árvore e depois mirar um pouco para cima. Não muito para cima, mas o suficiente para cima, para a gente chegar desse lado. E se a gente virar para cima demais, a gente pelo menos cai na árvore. Bom, aqui tem mais alguns bichinhos. A gente pode ignorá-los só pulando e indo em direção. E aqui nós temos que obrigatoriamente dar o super pulo, porque senão a gente não consegue chegar desse lado. Bom, agora a gente dá um wall jump, porque é obrigatório. A gente precisa dar o wall jump para chegar lá em cima. Então, você pula aqui, wall jump. E aqui você pode fazer de duas maneiras. Você pode dar o backflip. Ups. Você pode dar o backflip wall jump. Se eu acertar. Exatamente assim. Você dá o backflip e o wall jump para você cair na plataforma de gelo. Tá? Ou você pode dar o duplo pulo. Certo? Você vai correr aqui em direção e vai dar o duplo pulo. Ah, o duplo pulo é mais difícil e eu vou mostrar o porquê. Vendo? Você tem que mirar muito certo. Então, eu particularmente não gosto de dar o duplo pulo. Eu prefiro o backflip. Bom, aqui o backflip também não funciona, tá? Então você obrigatoriamente tem que dar esses pulinhos. Que é uma pena. Então, como eu já mostrei para vocês, a gente pode dar o backflip aqui. E se você tá vendo até agora, você vai ter que aprender essa mecânica. E aí a gente pula aqui em cima, tá? É muito mais fácil dar esse backflip do que simplesmente tentar chegar ali e quicar de um lado pro outro. Chegando aqui, a gente chega nessa plataforma de gelo e pega a nossa estrela. A última estrela desse mapa, estrela de número 24 no total. Bom, como eu disse para vocês, o mapa de número 4, que é o Jolly Roller Bay, ele é um mapa complicado porque você precisa dos chapéus para completar e nós não temos os chapéus ainda. Então, como já está quase no fim do capítulo, eu vou mostrar uma estrela secreta que é a que fica aqui. Para subir ali em cima, você pode dar dois pulos. Não está dando, mas você também pode dar o famoso backflip. Deu o backflip, encaixa ali e pronto. É só entrar. E aqui nós temos a estrela secreta do aquário. Então nós pegamos uma moedinha vermelha aqui. Duas moedinhas vermelhas aqui. Três moedinhas vermelhas aqui. E quatro moedinhas vermelhas aqui.
E depois nós descemos. E em cada uma dos cantinhos desse aquário tem mais moedinhas. Então temos a quinta, a sexta logo em seguida. A sétima. Que eu errei, então vamos voltar para pegar. Obrigado. E por último, a oitava. Também esse mapa é bem tranquilo, tá? E para pegar a estrela, você só precisa nadar em direção ao meio do mapa. E voilà! Já temos 25 estrelas no total. Bom, gente, obrigado para você que assistiu. Eu vou ficando por aqui, bateu os 20 minutos de gameplay. Se você quer ver mais essa série, bom, vai ter todas as semanas até eu voltar de férias. Então, nós temos aí mais 3 capítulos, são 6 capítulos no total. Não, são 5 capítulos de Mario 64, então falta só mais 2. A gente se vê em breve. Valeu, falou, um abraço, até a próxima e fui!